같은 방송도 아, 브라질 처음 봤을 때가 기억나네요. 2,000명 정도 되는 클럽에서 공연했었는데. 아, apresentação, o show foi num clube com cerca de 2,000 pessoas. 잊혀지지가 않아요, 그때. Eu nunca vou esquecer aquele momento. 오랫동안 기다려주셔서 너무 감사합니다. Muito obrigado por ter esperado a gente até agora. 또 오고 싶어요. Eu quero muito voltar. 브라질은 정말 열정적이니까요. Que a paixão do Brasil é diferente de todos os outros países.